Oi pessoal, tudo bem? Estou aqui para fazer um convite para vocês. A segunda edição da ABC Marketing Fair. E muitos me perguntam, o que é a ABC Marketing Fair? Ela é um espaço para geração de negócios no mercado do marketing da comunicação. Então você que tem uma empresa ou cuida do marketing ou do setor de compras de uma empresa e precisa comprar serviços de marketing e comunicação, tem uma oportunidade de você conhecer novos fornecedores, fazer boas negociações. Lá na feira nós temos como expositores veículos, fornecedores da área de produção, de live marketing, de pesquisa, temos agências, enfim, uma infinidade de serviços que você pode utilizar para a sua empresa. Então convido você que é empresário, pequeno, médio empresário da região, você que é dirigente de marketing ou compra de uma empresa, a conhecer a ABC Marketing Fair e se relacionar com grandes empresas do mercado da comunicação e do marketing. Acontece no dia 21 e 22 de outubro na Assisbeck em São Bernardo. Mais informações você pode ter no site www.abcmarketingfair.com.br.